ele vem na frente do nomezinho que a gente tá falando. E ele não fica no plural, nem no feminino, nem nada disso. Ok, agora a gente vai ver um outro aspecto aqui, mas é interessante falar. Às vezes, a gente não quer só falar que um relógio é grande. A gente quer dizer que não é só um relógio. São 10 relógios, que eles são grandes, que eles são dourados, que eles são gregos, que eles são bonitos. Entendeu? A gente quer falar várias coisas sobre o objeto, ou várias coisas sobre uma pessoa. E no inglês, a gente tem uma ordem para isso, né? Por exemplo, a gente tem essa frase aqui. There are 10 beautiful, big, old, gold, Greek clocks. Misericórdia, teacher! É. Em português, a gente falaria mais ou menos assim. Aqui tem, né? 10 relógios. Bonitos, grandes, velhos, dourados e gregos. Se a gente estivesse falando em português. No inglês, tirando isso aqui e a própria palavra, nossa palavrinha, tudo isso aqui é adjetivo. Teacher de Deus! É, tudo isso aqui é adjetivo. Eu tô qualificando aqui? Tô. Por quê? Eu tô dizendo o número. Quantos clocks são? Quantos relógios são? Tá? São 10 relógios. Eu tô classificando. Eu tô caracterizando. Tô dizendo aqui, informando. Eu tô dando minha opinion. Eu tô dizendo se ele é bonito, se é feio. Tô dando minha opinion. No caso aqui, a beautiful clock. No caso, 10 beautiful clocks, né? 10 relógios bonitos. Mas eu não tô dizendo só isso. Eu tô falando do size dele. Tô falando do tamanho dele. Ele não é só... Não são só 10 beautiful clocks. São 10 beautiful big clocks. São 10 relógios grandes e bonitos. Ou bonitos e grandes. Não, mas não é só isso. Eu também tô falando o age. Eu tô dando informação sobre age. Se é novo, se é velho. No caso aqui, é old, é velho. Então, não é só... Não tô falando de one old clock. Não tô falando de um relógio velho. Tô falando de 10 beautiful, big, old clocks. Eu tô falando de 10 relógios bonitos, grandes e velhos. Teacher, se ao invés de old eu quisesse colocar oval falando do shape, não poderia? Yes, poderia. Inclusive, arrisco dizer que poderia falar old oval ou oval old. Botar ele no bolo, acrescentar. Okidoki, okidoki. Mas ele não é só isso. Ai, teacher, não é. Ele não é só isso. Ele é. São 10 beautiful, big, old, gold, Greek clocks. Ó, eu tô falando da color. Gold clock. Não é só one gold clock. São 10 beautiful, big, old, gold clocks. E aqui eu tô falando da origin. Origin. Tô falando da origem dele. Tá? Porque não é um relógio brasileiro. Não é um relógio francês. É um relógio grego. Mas não é só one Greek clock. There are 10 beautiful, big, old, gold, Greek clocks. Chegou, cansou. Agora, perceba uma coisa. São clocks, né? São 10 clocks. Não é isso? Você vê que clocks está no plural. One clock, two or 10 clocks. Ok. Perceba que nenhum
dos adjetivos está no plural. E você não sabe, não pode me dizer que eles estão no masculino. Eles não estão, apesar de clock tá no plural, são clocks, são relógios. E a gente sabe que relógios está no masculino, né? Relógios, não é relógias, é relógios. Você não tem nenhum adjetivo no plural, todo mundo singular, não tem nenhum com Szinho. E não tem nenhum feminino. Se aqui ao invés de clock fosse girl, girls, claro que talvez alguma coisa que mudaria, no caso a gold não teria, mas se fosse girls, seria tan, beautiful, big, poderia ser old or young. Aqui não teria, que você nunca, eu pelo menos nunca vi uma menina dourada. Greek girls. Você vê que aqui também não muda. Okidoki? Okidoki! Se você gostou desse vídeo, thumbs up, se inscreve no canal e compartilha com seus amigos, compartilha com quem quer aprender inglês, mas não sabe por onde, não sabe como. E principalmente, never give up. Não desiste. Okidoki? Beijo, fui!